Fala, povo nômade! Bem-vindos a mais uma aventura aqui do canal. E na aventura de hoje, como vocês já podem ver aí onde eu tô, ó, Atibaia, São Paulo. E eu vou estar mostrando aí para vocês o que fazer aqui na cidade. No momento eu tô aqui no letreiro, ó. Aqui na entrada da cidade aqui, ó. Olha só que bonito. E uma curiosidade, aqui é a terra do morango, tá? Tem até, como eu falei no vídeo passado aí, assim que eu cheguei aqui, tem até uma festa do morango aqui, em uma certa data do ano. Aí, tô próximo aqui também o Lago do Major, nós vamos dar um pulinho lá daqui a pouco. E pra você que caiu agora de paraquedas nesse vídeo, meu nome é Emanuel Montenegro e eu iniciei uma volta ao mundo de moto. No estilo roots aí, eu trabalho como motoboy para manter a viagem e vendo as coisas na rua, faço artesanato, entendeu? Você vai acompanhar aí essa aventura aí de moto. E vamos de vídeo, vou mostrar para vocês agora ali o Lago do Major. Vai acompanhando aí. Aí o Lago do Major, pessoal. Aí que bonito, ó. Pra você que gosta de um passeio mais romântico aí. Ali, ó, a galera andando lá no pedalinho. Olha lá. Pra você que gosta também de um passeio mais romântico, mais radical, ó. Tem o teleférico, né? O teleférico que fala, pô. Ali passando ali por cima. Pedalinho. Pra você que quer uma parada mais radical ainda, ó. Tem tipo uma tirolesa aqui, ó. E um circuito aqui que você anda por cima das árvores, ó. Começa ali, ó. Aí você sobe, anda por cima das árvores aqui, ó. Aqui. Aí vai passando, passando as paradas, ó. E aí tu desce na tirolesa e atravessa até o outro lado aqui do lago. Aí, vou mostrar aqui. Tem um cabo ali, ó. Não sei se a câmera vai pegar. E você desce e atravessa o outro lado lá. Muito maneiro. O que fazer aqui é que não falta, tá vendo? Olha lá o casal descendo lá no teleférico, olha lá. Aí, o outro subindo. É mais uma... um lugar para você vir aí, como, por exemplo, após um casamento, uma lua de mel, uma parada assim, aí, um lugar bem romântico aqui, aí. Muito top, gostei, pô. Thank you.
Bring the funk back. Aí galera, agora eu já tô aqui no Parque Edmundo Zanoni. Aí ó, isso é um tipo um farolzinho que tem aqui, ó. Aí, que bonito também. Tem uns pedalinhos ali, tá vendo? Ó, um filhote de pato. Olha lá. Tem uns patinhos aqui, tem uma gangue de ganso ali, tá vendo? Aí. Olha que bonito, rapaziada. Aqui, ó, nesse parque aqui que acontece a festa do morango também, ó. Aí. Vai acompanhando aí que eu vou mostrar lá pra dentro aí pra vocês, ó. Aí galera, que maneiro, ó. Pessoal tudo na graminha aqui, ó, fazendo piquenique, olha lá. Tem um parquinho ali, ó, as crianças lá brincando de aquele jogo lá da corda, tá vendo? Aí que maneiro. Olha lá, ó. Galera tudo fazendo piquenique aí, tava tendo aniversário ali, o pessoal fazendo aniversário, fazendo churrasco aí, ó. Parada maneira aí, o parque legal aí. Olha lá, tem um parquinho ali das crianças, ficar brincando, olha lá. Aí, que maneiro. Aí. Muito top aí, ambiente muito familiar aí. Pra quem tem criança aí, quiser vir aqui conhecer, ó, vale a pena, pô. E tem vários outros atrativos aqui também, tem restaurantes, tem museu. Mais ali pra cima, tá vendo? Tem um negócio de escoteiro ali também. É uma parada aí que vale a pena, pessoal. Aí, ó.